dia, boa tarde ou boa noite! Está começando mais um Jornal da Melzinha! E hoje nós teremos notícias incríveis! Então fiquem ligados até o final, pois falaremos sobre novas roupas gratuitas no Roblox, capítulo 2 de Pop Playtime e a caça aos ovos do Adopt Me. E a primeira notícia já merece o super likeinho! Novas roupas estão sendo dadas de graça pelo Roblox! Apenas Star Creators têm o acesso para elas e nós vamos dar para vocês! E elas são exclusivas! E só quem tem o QR Code pode ganhar elas! Então já corre e pegue o seu usando esse QR Code! É, isso aí, gente! Então o QR Code tá aí na tela, gente! Você tem que dar um jeito de pegar o seu celular que tem o aplicativo do Roblox instalado, que você joga o Roblox e dá um jeito de ler esse QR Code aqui na tela! Ele vai te levar direto pra roupinha gratuita e ela já cai no seu inventário. Inicialmente eles deram apenas essa camisa, mas depois eles vão trazer muito mais, eu acho. Isso, gente! Inicialmente eles deram essa camiseta por enquanto, mas nós acreditamos que eles vão dar mais roupas para os fãs. É, porque elas, nenhuma delas dá pra comprar, gente. Então, isso. Ou seja, se a primeira ali eles deram com o QR Code, provavelmente eles vão estar liberando um por um a cada mês ou a cada semana. Eles não informaram a gente ainda. E provavelmente vão vir jaquetas e tênis. Também tem calças. E olha só, nós montamos 3 looks com essas novas roupas que o Roblox nos deu. Sim. E devem vir em breve. Uhul! E essa que eu tô usando é muito fofinha, Mel. Uau. Ela combina com o meu estilo. Ó, o sapato da Alice. Ela também tá com uma calça jeans e o casaco do Roblox. Tô toda estilosa, hein? Uns tons mais escuros aqui, um tênis pretinho, estiloso, uma calça jeans rasgada e uma jaqueta maneira. E você, Mel? Eu tô dourada! Ó, eu tenho tênis dourado, calça dourada e também o meu moletom dourado. Cara, e esse moletom aí é dourado mesmo, ele é metalizado e reflete, né, Mel? Ó, ele tá refletindo, gente! Ô, Mel! Oi! Eu tive uma teoria, será que fizeram essas roupas por causa das placas de vídeo? Sei lá, a minha branquinha parece a primeira, a tua a segunda e a do pai a última. É, eu acho que não, Tice, mas é uma boa teoria. É. E além dessas roupas especiais, a Roblox já fez outras camisetas, jaquetas e sapatos gratuitos. É, corre lá no catálogo e procura, isso, que tem muita opção tá nova lá, gente. Vamos para a segunda notícia. O Pop Playtime atualizou. E já aparece o capítulo 2 lá na Steam. Uau. Uou. Olha só, tá bem aqui. Se eu pesquiso Pop Playtime, tem o 1 e o 2. Uau, clica aí, Mel, clica aí. Oh, eu cliquei, calma aí. E olha, eu já coloquei na minha lista de desejos, gente, porque eu quero muito capítulo 2. Ah, não dá pra comprar ainda. Não, ainda não, mas quando lançar, eu vou ser avisada. E ali... olha só isso. E ali não diz a data de lançamento? Não, não tem data nenhuma. Tá é um segredo. E olha só essas fotos, gente! Eles postaram fotos lá no Twitter também. Ah, e pra quem não sabe, Mel, foi lançada a versão oficial pra celular. Uou, você pode baixar lá na Google Play, na Play Store. Eu não sei se tem pra iPhone. Comenta aí embaixo se tem. Isso aí, comenta! Como é que é o nome? É Apple Store? Apple Store. Ah, isso também é muito bom pra quem não tem PC ou quer jogar em qualquer lugar, né? Jogar no celular enquanto tá saindo, na escola. Yeah! Estamos aqui agora no novo trailer. Pop Playtime Chapter 2. Mommy Long Legs comercial. Então, bora lá! Que isso? Já começou assim? Uou! Olha, vocês estão vendo aquilo ali? Tem um braço! Sim!
Susto! Que isso? Uau! 1991! Olha, era um brinquedinho! Oh, gente, uma informação. A primeira vez que a Mel viu o trailer, ela pensou que tava vendendo essa boneca é mesmo. Verdade. Eu realmente pensei, nossa, eles fizeram um trailer pra vender mais um brinquedo? Mas daí eu descobri que era do capítulo, porque tá muito real, olha isso. Oh, plástico elástico. Parece realmente um comercial de verdade. Se você está se divertindo, ela está se divertindo. Ô, Mel, Mel! Oi! Teve uma hora que foi bem rápido a boneca no cenário do Round 6. É? É! Vamos ver, cadê? Sim! Olha, Mel! Ali! Ali? Onde? Aqui? É! Aí, Mel! Ah, bem aqui! Sim! Parece muito! Eu não sei se parece. Comenta aí embaixo. Acho que é por causa do cenário, gente. Comenta aí embaixo se você acha parecido lá com um dos jogos do Round 6, né? It's playtime! Que travou. Isso? Ficou sinistro ali. Que isso? What's the time? Daí começou a bugar, olha. Olha, gente! Parece alguém correndo ali pelos corredores. É, parecia nós correndo pelo capítulo 1. Que isso? Tá sinistro! Ai, susto! Que é isso? Que? Você não tá vendo? Não. Tinha uma boneca! Acho que era Pop! Acho que era Pop. Pop Playtime Chapter 2. Ó, oh, agora já tá na Steam. Na lista de desejo. Por que ele não lançou a data? Lancem logo! Bem, já tem várias teorias sobre a data, mas comenta aí embaixo. Qual você acha que será a data de lançamento do capítulo 2? E a próxima notícia é... A caça aos ovos do Adopt Me! Uhul! Quinta-feira, gente. Ah, uma hora, né, Mel? Isso aí! No Brasil é uma hora, gente. É, e eles lançaram um videozinho aí mostrando os pets e todos os itens. Vamos lá! Aqui está, então vamos ver o que vai chegar. Olha, ovos! É, vai ser uma caça aos ovos mesmo. É, vai ser uma caça. O que, que ele tá falando? Ladybird voltou! Novos pets! Sim! Carro ovo! Oh, o que, que tu achou desse carrinho, Alice? Eu achei muito fofinho! Eu gosto! Oh, meu cenourinho! Que bonitinho! Novo dog! Olha, os novos pets estão aqui! Uou! Ah, não, meu. Eu acho que eu vi um ali que é pet premium, hein? Olha! Ele tá dançando! É tão fofinho! Ô, Mel! Sabe o que podia ter? Um pet que seria um coelhinho, só que ele segurando uns ovinhos! Uau. É, muito legal! Olha, disse ali, gente! Vai custar 500 robôs. Ah, sabia, né? Apenas. Meu Deus! O que é isso aí? É um esquilo voador? Que bonitinho! Eu não sei o nome disso, gente. Comenta aí embaixo. Mas eu já vi um. Eles voam assim, eles planam, né? Ô, Mel, você viu que tem aquela coleira de coelhinho ali atrás? Que massa! Ó, então amanhã, que horas? 8 da manhã no Pacific Time, que aqui é 1 da tarde. Já. Isso aí, 1 da tarde no Brasil! E nós estaremos ao vivo amanhã, a 1 hora da tarde, lá no canal do Detona! É, gente, a live vai ser lá no meu canal. Então corre lá, já se inscreve. Isso aí! Também tem o nosso outro canal de shorts. E nós estaremos conferindo a atualização com vocês! Uhul!